dia nem fudendo. Meu Deus. Vai. Nada mesmo. A carreira deles. Olha lá. Tá aqui, arruma aí. Tira a cara. Fica aí. Pegou? Play ball, and I gave my flurry. LR com 10. Pode operar. Pode passar, tem que pegar. Matei. Ué, tá muito lagado. E aí o Ale, ele é muito surdo. Nossa, que Tarik do céu, meu amigo. Tá aqui. Que jogo mentiroso, mano. O cara consegue enxergar pela testa. Tá abrindo o rosto, o GT vai dando pra pode abrir a rosto. Eu acho que eu vi um. Ah, tempo de AW. Tempo tá lá, confirmado, tempo de AW. Confirmado, tava lá mesmo. Duas AW, um bom cagão. Prima, uma bucha aqui, ó. Sobe no ralo. Primeiro pulo, você corre pra lá, tá? Olha pra frente. Primeiro pulo. Bora brincar da brincadeira do pão doce. Vai querer, vai consentir. Vamos. Vem trocar um tiro honesto? É sim. Vem. Jungle. Que porra de brincadeira do pão doce, mano? Vou operar. Tinha uma bala que foi na minha cara, velho. Tá difícil. Calma, galera. Marotei. CT1. Enquanto isso, eu vou dar uma alongada aqui. Todo mundo, vambora? Dá uma aquecidinha pra não ficar, pra não esfriar? Todo mundo, bora? Manda um IP pra mim. Tem. Com liminha dançada. Quadra aqui, Nike, pra fazer o shake, ó. Eu estou aqui ação. Ele sai. Para, esse barulho! Arma na mão, Liminha! Ó, Limas, vem do meu ladinho aqui. Vem do meu ladinho ali, ó. Aqui em cima. E firma o punho. O cara vai aparecer, hein. Aí, firma o punho! Entendi a porra nenhuma dessa tática. Chegou a bomba, eu acho. Nossa, foda. Aí, não, olha lá, galera. Essa é nossa, relaxa. Eita! Caramba, isso, que beleza, ele é um sapo. Calma, banguei tá me dando cola, hein? Olha, tá. Ele foi, ele quer isso. Aí, ó, tem mais um só. É. Daria meu fureto hoje, mas você não guardou. Ué. O chato que tava querendo. Cheio fácil, cadê meu hate? Cadê meu hate? Invisível. Desaparecido. Eu nunca tinha visto.
É o seguinte, ó. Nesse momento aqui eu vou falar. Kaique, oi. O que você já pegou de avião pra jogar CS fora do Brasil, o Limiano bebeu de água, irmão. Nak, você... Mantém, irmão. Você tá querendo igual eu. Somos dois melhores do time aqui, não tem o que falar. Liminha, não precisa fazer muito, irmão. Porra, ajuda, motivação, dropa uma arma. Daniel, irão do teu rating no começo do jogo e vão gargalhar no final se você continuar assim. Então, acorda, bate na cara e vamos pra cima, porra. E a gente vai fazer um CB. Flash mesmo? Passa. Passou, é. Sim, Maria. Ah! Tem uma HE no B. Ué! Flash, vou pra cá, 3, 2, 1. Esses foram meio, esses foram meio. Mais uma flash. Meio, tem um meio. Vai. Dois meios. Ganhou. Só uma por cima aí, vai, vai. Flash. Chega, eu vou entrar. Ó, vou beitar o BT. Banha esquerda, banha esquerda. Ó, tá tudo cego. Ah, cara, caralho, olha o que você faz com a Tech9, cara. Sério mesmo, ó, só porque você fez isso, BTO, o que eu tô fazendo com a C4? Aí, aí, ó. Não, isso aí não. Que vacilo. É nóis, Liminha, só matar. Liminha, meu cara, mano, vou ter que fazer sacrifício. Matei os dois. Não, vai, vai. Que beleza, ah, defusa, Liminha, você merece, porra. Vai. Defusa, que beleza. É. Eu vou fazer Zek na B, eu e Sandra. Nesse tempo você vai pegar pezinho em janela com o Luke, do Nak, aquela mesma tática. Opa, dentro. Provavelmente baixo, teve um com o meu baixo. Não sei se era ele. Valorizou, parece. Ué. Onde? Caraca! Caralho, eles eram com tudo. Calma, ó. A dele amoleceu. Só escuta. 3, 2, 1. Pode entrar. É teu. Ixi. É B. We making headlines, we getting speechless, forgetting appetite. Out on the edge now, we disconnected. You in the flesh, wow, got me affected. Tá pegando mesmo. Tá pegando mesmo.
travado! Não, juro por Deus, travou! Cadê você, S? Não, pera.